E aí, Aí molecada? galera, quarto animal, mais uma vez, ó, mais um capítulo aí, ficamos lá no Marriô da outra vez. Agora a gente tá aqui em Carmel, animal, muito som, Little pura curtição, frio da porra, sem camisa. Isso aí, ó, cama organizada aí pra mim, animal, quarto da hora, tipo, não tem nada aqui dentro, da hora, banheiro ali. De boa, já passamos por banheiros melhores. Já, mas dá pro gasto, né? Pode crer, pode crer. Não, dá só uma descargadinha aqui de leve. Animal. Ah, moleque. Lareira bruta. Ai, que aqui. louco. Lareira animal, velho. Da hora a lareira. Puta, só como é que essa porra funciona? Sei não. Robzar. Esse bagulho. Ah, não dá pra ler. Não, pode deixar que eu dou um jeito isso aí, filho. Quer ver? Pode deixar que eu acendo. Ah, abre isso aqui? Sei lá, velho. Quer que eu acendo? Você quer que eu acendo? Ah, duvido, Pode mano, que você deixar acende com esse bagulho. eu dou um jeito nela. Olha lá, ó. Vai acender. Dá puta. Então faz assim. Ah, aí sim.